você que tá aí do outro lado, fica ligado comigo. Onde que eu tô, Larry? Olha aí, ó. Olha aí, olha aí. Larry tá nessa, Larry, nessa aqui mesmo que eu tô. Larry que hoje está... Larry comanda uma, duas, três, quatro, cinco câmeras ao mesmo tempo. É Larry. Larry é um robozinho que a gente tem com inteligência artificial, que é o Larry Go. Larry Go. É por aí. Bom dia a você que está acompanhando o nosso programa da comunidade. O Agora está só começando e já começa pensando na sua participação. Obrigada a você que está acompanhando a audiência do Agora e está mandando sua mensagem aqui para o nosso WhatsApp, 993-276649. Obrigada pela audiência. Não se esqueça de participar conosco. Eu queria muito que viesse alguém aqui no estúdio virar o retorno para mim, por favor. Se viesse alguém aqui só para virar o retorno para mim, eu ia adorar. Obrigada. Hoje é aniversário de quem? Aniversário de quem? Olha, hoje é aniversário do Davi, que é o filho da Natália. Davi, feliz aniversário, muita alegria, muita felicidade pra você. Cadê a foto? Cadê a foto do filho da Natália? Deixa eu fazer, olha aí, ó. Menina, cara da Natália, gente. Cara da Natália. Obrigada, meninas. Não dá mais nem pra mostrar pra vocês. Não dá nem mais pra mostrar vocês. A pessoa nem fala. Flávia, você que autoriza. Posso falar desse negócio aqui? Do Nunes? Posso? Olha só, grande... Nunes é o seguinte, Nunes, ele vem aqui distribuir bombom e deixa esses bilhetinhos pra gente, né? Grandioso show beneficente com o Nunes Filho, que vai ser amanhã a partir das 10 horas da noite, lá no Fazendário Clube, que fica ali na Avenida Maripiranga, bairro Parque 10 de Novembro, próxima Assembleia Legislativa do Amazonas. Fazendário Clube, amanhã, a partir das 10 horas da noite, recebe nosso queridíssimo Nunes Filho. Nunes que chegou, distribuiu o calendário, dá bombom pra gente. A gente se vende fácil, fácil para Nunes. É só o Nunes trazer um punhado de bombom que a gente se vende facinho, facinho. 10 horas da noite, lá no Fazendário Clube. Nós vivemos todos os dias, dias de Cosme e Damião com o Nunes Filho. O Nunes sempre traz bombonzinho pra gente. Obrigada, Nunes. Um beijo, você é muito querido. Apareça sempre, fica à vontade, a casa é tua, tá bom? Vamos começar com a polícia, é isso? Polícia, solta essa sirene, Gesiel. Ezequiel, solta essa sirene, Ezequiel, que o flagrante hoje é lá da Zona Norte. Põe imagem pra mim no ar aí, porque foi um assalto registrado por uma câmera de vigilância numa gráfica. Zona Norte da cidade, enfrentando, olha aí, ó, cara limpa, sem esconder o rosto, não tá nem aí. Aquela sensação de impunidade que ronda a criminalidade, infelizmente. Olha aí, ó, chegou lá na gráfica, roubou o celular, levou as coisas. O trabalhador ali com a mão levantada ali, né? A mercê da criminalidade, é isso que a gente enfrenta, você que tá aí do outro lado. Olha aí, ó, esse é o indivíduo. Se você sabe o paradeiro desse homem, ligue 18181, é o telefone para você entrar em contato e denunciar esse homem. Você não precisa se identificar, você não precisa dizer quem você é, você só precisa dizer quem é esse indivíduo que tá tocando o terror lá na Zona Norte de Manaus. Entrou na gráfica, deixou os funcionários à mercê da criminalidade, deixou os funcionários aterrorizados com a ação criminosa dele. Foi, ó, deixa eu ver aqui a data. Foi no dia 12 de dezembro, foi isso? Dia 30 de dezembro. 30 de dezembro, às 8h48 da manhã. Tá aí o flagrante da câmera de vigilância. E olha, sabe o que eu percebo? Não importa se tem câmera de vigilância ou não, o criminoso não quer saber. O criminoso quer mesmo é cometer crime. E ele não tá nem preocupado se ele tá sendo filmado, se ele não tá sendo filmado. Não tá preocupado se ele tá sendo flagrado pela câmera de vigilância do empreendimento, do estabelecimento. Não tá nem aí. Então, se você sabe o paradeiro desse homem, você liga pro 181 e denuncia pra polícia, porque a polícia tá doida pra botar a mão nesse cabra, a polícia tá doida pra botar a mão nesse criminoso que você tá vendo nas imagens, entrou armado, fez o pai de família levantar a mão, ficar lá à mercê dessa ação criminosa que você tá acompanhando aí, viu? Bora pra Tefé, vamos pra Tefé, porque lá em Tefé a gente vai trazer a denúncia da comunidade de Tefé. Lá em Tefé, moradores da rua Ipamini denunciam falta de infraestrutura. 20 anos sem infraestrutura. Essa é a denúncia que a gente traz lá do município de Tefé, dentre tantas que a gente sempre traz aqui no nosso programa da comunidade. Denúncia do interior, põe no ar pra mim.
Bom dia, Márcia. Bom dia a todos que nos assistem. O programa da comunidade veio aqui na rua Ipamini, no bairro de Santa Teresa. Nós recebemos uma denúncia e nós estamos aqui. Vamos conversar com os moradores que aqui moram nesta rua. Eles relatam que há mais de 20 anos essa rua nunca recebeu asfalto. Eu vou conversar com a dona Lene, Lene de Souza. Ela vai relatar para a gente as dificuldades que enfrentam os moradores que moram aqui. Não é isso, dona Lene? Justamente, a gente mora aqui mais de 20 anos, a nossa rua nunca teve asfalto. Essa é a realidade. A gente pede ajuda, nunca vem, é lixo, quando chove tem que... A minha mãe já é uma senhora de idade, para subir essa rua a maior dificuldade. Quando chove, não sobe nem desce. Então a gente pede ajuda para botar um asfalto, né? Nessa rua aqui, que a minha mãe festejo divino também, e aquela dificuldade para os idosos. Meu padrasto é idoso, a minha mãe, e nós estamos assim, ó. Pedindo ajuda mesmo para asfaltar essa rua, né? Não é só nós, é essa rua aqui de baixo todinho, né? Daqui do nosso bairro. Então, a gente pede às autoridades que mandem um asfalto, né? Para nos ajudar, porque isso é promessa que nós temos, né? Então, é esse meu apelo. Márcia, eu estou aqui ao lado do seu Aldair Cardoso. Ele vai relatar para a gente das dificuldades que ele enfrenta para se locomover da sua residência até o hospital regional ou até mesmo em outros lugares, né? Isso, seu Aldair? É, irmão, o que eu tenho para falar para vocês é isso aí, né? Que é um pior problema aqui quando a gente... Nós viemos para cá e eu levei um acidente na cabeça. E eu fiquei paraplégico, não posso andar só na cadeira de roda. E para mim sair daqui é um problema, irmão, por causa desse meladeiro de rua aqui, que é um buraqueiro nessa rua aqui. E quando chove, mela tudo, aí carro, às vezes não entra. Quando vem a maior dificuldade, aí eu tenho que ter um dinheiro para me pagar, né? Pagar o transporte, para mim ir e voltar, me trazer até. O pessoal ajuda a gente, só que é assim, tem que pagar, né? Tem que ter condições para sair, porque eu tô com mais de 4 meses sem sair daqui, irmão. Aí eu preciso ir no banco, de fazer uma prova de vida, preciso de trocar sonda, preciso de fazer exame. E tem que ligar para a ambulância para poder ir por cima desse bueiro aí. E aí também é perigoso para mim, porque tanto é para mim como para quem vai me carregar, né? Tem que ser 4 para me carregar na cadeira de roda, por cima desse bueiro, quando alaga, chove, mela tudo aí. Eu tenho medo assim, eu evito para não ter problema mais, pior, né? Agora o senhor já fez cobrança por parte do poder público e até agora nada resolvido. É, a gente já falou, né? A mulher falou, já tinha uma promessa aí dos candidatos aí da prefeitura, dos irmãos aí de perto aí. Mas não é tanto só para mim como para quem estuda, né? Para o vizinho daqui que mora ali para cima, precisa ir passar por aqui quando vem. Deixa a moto aí para cima para poder subir por aqui para casa deles. Não pode descer de moto aí, que tanto fez o buraqueiro da rua aí. Aí muita gente já veio e disse que vai irritar, já filmaram tudo aqui, mas até agora nada. Aí veio um pessoal para irritar uma ponte aí não aceitava que era de madeira, mas já conversamos com o vizinho aqui. E a gente queria menos metros de largura, né, que desse para passar os alunos que trabalham, os irmãos que trabalham aqui, que esse pessoal dessa rua aqui, desse bairro aqui. E é um problema nessa rua aqui, irmão, para sair. Muito meladeiro, né, lameiro quando chove. Essa é a dificuldade para a gente aqui. E nós estamos precisando de uma passagem, sabe, menos uma passagem assim para a gente passar, né, os alunos vão começar lá de novo, vão precisar de nós. Quando chove, alaga tudo, a gente tem que arrudear lá pela estrada para vir por aqui. Viu? Isso é um problema mesmo, causa sério, né, necessidade que a gente está precisando, já pedimos e até agora o pessoal não atenderam não. Não sei daqui esse ano agora, né, 2020, que Deus abençoe e abre porta para quem venha olhar para a gente de novo outra vez, né? Tá certo. É a esperança, né, do seu Aldair, não só do seu Aldair, como também de outros moradores aqui da rua Ipamini, né? Portanto, Márcia, o programa da comunidade diretamente aqui do município de Tefé. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Tefense, que manda para mim os destaques ali de Tefé. Muito obrigada a você que está acompanhando o programa da comunidade no interior do estado e mandando a sua denúncia pelo nosso WhatsApp. Põe aqui o telefone do WhatsApp, eu quero saber o telefone do WhatsApp aqui decorado. A pessoa até hoje não sabe o número do WhatsApp decorado. 993-27-6649, é isso, Flávia? 993-27-6649, manda seu vídeo, manda sua reclamação. A gente sai lá de Tefé e vai lá para Presidente Figueiredo. Na Escola Municipal de Presidente Figueiredo, mais uma vez, foi alvo de criminalidade. Vândalos estão destruindo a escola. É a segunda vez em menos de um mês. E quem conta os detalhes é o Jackson. Vai, Jackson Salvaterra.
Olha, nós viemos até aqui a escola Manuel Raimundo de Andrade, onde pela segunda vez os vândalos entraram na escola para roubar alguma coisa, né? Logo cedo nós tivemos aí em algumas salas e nós vimos o estrago do que foi feito, deixados aí por esses vândalos, né? Eles entraram na secretaria, entraram na sala de informática e levaram, por incrível que pareça, apenas um computador. A gestora está aqui com a gente e ela vai explicar o que que eles fizeram, como foi que ela soube, na verdade, né, dessa atitude. Gestora, bom dia. Nesse primeiro dia de útil daqui de Presidente Figueiredo, a gente pode ver que os vândalos entraram na escola, né? Sim, eles entraram, danificaram alguns materiais, né, processo de aluno, levaram impressora, rádio, caixa de som. Só mesmo vandalismo, né? Tá certo. Olha, vale lembrar que é a segunda vez que eles entraram aqui na escola em menos de um mês. A gestora estava explicando para a gente mais cedo que não há suspeito, né? Mas procuraram sim a delegacia. Mas, gestora, o que a senhora faz esse apelo, então, para a comunidade que viu aí alguma coisa? Eu peço, sim, à comunidade em geral que vê algum notebook chamado Positivo, MEC, ou então a CPU MEC, que entre em contato com a gente ou então mesmo com a Polícia Civil, porque a gente já registrou o BO. E isso é material da escola, né, que vai fazer falta. Tá certo, então. E o interessante é que eles entraram na sala, pegaram bombons e saíram marcando aí por onde eles iam passando. E a gente pede para quem tiver alguma informação aí desses vandalismo, né, desses vândalos, na verdade, que entre em contato com a Polícia Civil aqui de Presidente Figueiredo. Eu volto com você aí no estúdio. Jackson Salvaterra, que traz os detalhes para a gente lá de Presidente Figueiredo. E por falar em escola, a gente vai lá para Parintins. Lá em Parintins, preste atenção no que eu vou trazer para você. Pais viraram um ano na fila. Dia 31, a fila começou lá em Parintins. Por quê? Porque os pais precisam garantir as vagas dos filhos e eles estão na fila até hoje. Quem vai trazer os detalhes dessa fila que está se formando lá, que está formada desde o dia 31 na Escola Municipal de Parintins é o Rony Belchior. Põe o Rony no para mim. É isso mesmo, nós falamos aqui de frente do Centro Educacional Infantil Alvorada. É um centro educacional que atende exclusivamente crianças de 3 a 5 anos de idade e fica localizado no bairro João Novo, zona oeste de Parintins, tá? O que acontece aqui? Desde o início da noite do dia 31, onde muitos estavam se preparando para celebrar a chegada do novo ano, algumas pessoas estavam vindo se preparar aqui para uma fila. Uma fila em busca de uma vaga para um filho seu, um neto, um afilhado, enfim, uma criança que deve iniciar sua vida escolar. E aí as pessoas começaram a se acumular, se amontoar, né, se organizar nessas filas ou nessa fila, porque serão oferecidas 80 vagas nessa escola infantil. Mas aí um fato que chama a atenção é que Parintins tem pelo menos 10 centros educacionais infantis. E este é o único com filas até esse momento. E nós fomos até a Secretaria de Educação saber por que as pessoas estão se acumulando, né, se organizando em filas nessa unidade educacional. E nos informaram que, devido ao fato de a mesma ser a única nessa área da cidade, né, nessa zona oeste de Parintins, é o único centro educacional infantil que disponibiliza vagas nessa região da cidade. E atende aí para mais de 6 bairros, que são aproximadamente, acumuladamente, em torno de 10 mil pessoas. Ou seja, são 80 vagas para aproximadamente 10 mil pessoas morando nessa área da cidade. Então, você vê assim que a dificuldade que essas pessoas estão enfrentando não é de agora, né? Elas já se acumulam aqui nas filas, né? Seja chuva, seja sol. E as senhas, segundo informações que nós recebemos da direção da escola, as senhas serão disponibilizadas apenas no dia 9, dia 9 desse mês de janeiro, as senhas estarão sendo disponibilizadas a essas pessoas para que elas possam, aí sim, de fato, concretizar a possibilidade de ter seus filhos estudando aqui nessa escola infantil. A secretaria enviou uma nota, né, distribuiu uma nota à imprensa informando que não há necessidade de formação de filas em nenhuma escola infantil do município, pois há vaga para todas as crianças. Mas ainda assim, as pessoas chegaram aqui, estão aqui exatamente para que possa concretizar esse sonho, né, essa possibilidade de ter uma vaga
assegurada para seus filhos estudarem nesse ano de 2020. E então as pessoas estão desde o início da noite do dia 31 se acumulando aqui, se organizando. E tem uma regra, né? Existe uma regra aqui, vou até perguntar aqui, vamos chegar aqui próximo a uma das pessoas que estão na fila, para que ela possa explicar. Parece que há uma regra aqui entre vocês, foi definida pela escola, por vocês, como é que funciona? Como é seu nome? Irene de Paula. Dona Irene de Paula. Existe uma regra para ser assegurada essa vaga para os seus filhos? A regra que fizemos foi nós mesmos. A gestora não está envolvida em ninguém, só nós mesmos que estamos aqui. As 80 pessoas que nós olhamos lá no cronograma da escola, só tem 80 vagas. Então a moça, a Maria, foi responsável, como ela é a primeira, de pegar os nomes e organizamos aqui na fila. É 80 pessoas. Aí a gente fez a regra do seguinte. Tem pessoas que trabalham, tem pessoas que não têm com que deixar suas crianças, tem pessoas que às vezes moram só a mãe e a criança, e a gente precisa dessa vaga. Se a gente não vir para a fila, a gente não vai conseguir. O nosso réveillon foi aqui, já amanhecendo o foguete lá e nós aqui vibrando para conseguir essa vaga. Será que depois de tanto esforço que os pais muitas vezes fazem pelos filhos, e no final das contas já tem filho que não quer estudar direito, né, que fica matando aula, que não se interessa pelos estudos no futuro, né? Então, que sirva de exemplo e que fique esse registro aqui no nosso programa para que essas pessoas possam mostrar um dia, olha, você não acredita em mim, meu filho? Passou lá no agora, né? Então, quem pôde assistir, pôde perceber que há um registro de que há um esforço por parte dos pais, tá certo? Bom, volto com você aí no estúdio. Obrigada, Rony. Deixa eu dizer uma coisa para você que está aí do outro lado, preste atenção. O Rony está certo. Tem que se reconhecer, antes de mais nada, o esforço que esses pais estão empreendendo para poder colocar os filhos na escola municipal. Isso aí é irrefutável, indiscutível. Mas que país é esse que a gente mora, em que o sonho de um pai e de uma mãe é colocar o filho numa creche, numa escola? Nós ainda vivemos momentos em que no Amazonas, no Brasil, as pessoas precisam ficar 10 dias numa fila. As senhas só vão começar a ser distribuídas no dia 9. É o que o Rony está trazendo para a gente. 10 dias numa fila para poder colocar o filho na escola? Que país é esse que a gente enfrenta e que a gente vive todos os dias para tirar 10 dias, o horário de trabalho, o horário de tranquilidade, de lazer, de estudo, que os pais também devem estudar, alguns devem estudar ainda, para ficar numa fila. É para acabar uma situação como essa, né? Que falta de ordem e falta de progresso. Que falta de ordem e progresso. Tá lá na nossa bandeira. Ordem e progresso. Não é assim que tá? Não tá lá na nossa bandeira? Que falta de ordem, que falta de progresso é essa, né? Nós vivemos um século XXI, em que a tecnologia está aliviando muito, muito da vida de todo mundo todos os dias, a tecnologia está trazendo toda a tranquilidade e a gente vê uma situação como essa. É para acabar. Vamos lá, vamos embora trazer informação para você que tem do outro lado, que a Polícia Civil, põe essa sirene, Gesiel, põe a sirene, porque a Polícia Civil prendeu 4 pessoas e apreendeu 80 quilos de drogas em embarcações e, olha, também no interior do estado, foi em Anori e Manacapuru. Quem vai contar os detalhes para a gente aqui na tela é a Bárbara Mitoso. Bárbara, toda essa droga, ela foi apreendida durante uma operação em conjunta com o DENARC, né, o Departamento de Investigação sobre Narcóticos, o Grupo Fera, a Receita Federal, que ofereceu aí o cão farejador, que é o Odin, e também os jipes, tanto de Anori quanto de Manacapuru, e o policiamento fluvial. Porque a ideia dessa operação é justamente coibir o tráfico de drogas, né, coibir aí esse transporte pelas embarcações que vêm aí no Rio Solimões, né, trazendo essas drogas, infelizmente, para distribuição aqui na capital. Então, eles fizeram aí em Anori, primeiramente, no dia 29, eles acabaram revistando essa embarcação. Dentro dessa embarcação, haviam 20 quilos de maconha tipo skunk distribuídas em 3 malas. Inclusive, durante aí essa apreensão, né, foram presas também 3 mulheres: a Janaína Dourado, a Jéssica Cunha e também a Jussiane Pereira. Elas seriam as responsáveis aí por essas malas. E no dia 30,
o cão Odin, ele conseguiu farejar aí mais 80 quilos de entorpecentes, distribuídos aí entre maconha e cocaína. Agora o detalhe, que toda essa droga, todos esses 80 quilos, estavam escondidos dentro de um ar-condicionado portátil. E quem estava responsável com esse eletrodoméstico, na verdade, era um rapaz identificado como Williams Batista. Então, como ele era o responsável pelo eletrodoméstico, ele acabou sendo preso. Mas a Polícia Civil investiga o caso para saber a real procedência dessa droga e saber se essas pessoas realmente são responsáveis, realmente eram aí donos desses entorpecentes, né? Volto com você. Não, Bárbara Mitoso, muito obrigada. Se é dono ou se não era do entorpecente, o que importa é que na minha mala ninguém chega perto. Ninguém pode alegar que a mala, eu não sabia, a mala não era minha, alguém me deu a mala, por isso que eu tô ali. Se tem propriedade, se você entrou no barco com a mala é sua e você é responsável pelo que contém ali na mala. A não ser que realmente você caia numa emboscada ou seja enganado. Mas aí provar que tá enganado, meu filho, aí é um longo percurso, é uma outra história, são outros 500, provar que foi enganado. Vamos para Parintins, porque lá em Parintins também teve trabalho da polícia para poder coibir o tráfico de drogas e foi através da linha direta. A polícia prendeu dois homens e apreendeu um menor de idade, suspeitos de tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. Quem conta a história pra gente é o Rony Belchior. Vamos tentar de novo, viu, Marquinhos? Rony Belchior. É isso mesmo. Olha, a Polícia Militar, através da Força Tática do 11º Batalhão de Polícia aqui de Parintins, prendeu na tarde de ontem, por volta das 13 horas, dois homens e um menor de idade, dois homens de 23 anos e um menor de 15 anos de idade por porte ilegal de armas e também por tráfico de drogas. A apreensão e prisão dos suspeitos aconteceu no bairro Itaúna 2, zona sul aqui da cidade de Parintins. Eu estou falando do Ellison de Souza dos Santos, 23 anos, e Rômulo Bentes de Lima, de 23 anos também. Os dois maiores e o menor foram encaminhados à 3ª Delegacia Interativa de Polícia e vão responder exatamente pelo crime de tráfico de drogas, porque junto com eles foi encontrado uma porção considerada de entorpecentes, como 100 trouxinhas de skunk, 29 trouxinhas de cocaína, uma sacola com duas porções médias de supostamente maconha skunk, um revólver calibre 32 com três munições intactas, uma escopeta calibre 36 com duas munições intactas e um cartucho de calibre 28 vazio. Segundo os policiais, Rômulo Bentes, de 23 anos e o menor de 15 anos, estavam em uma residência vigiando o material exatamente para o seu comparsa. Imediatamente a polícia encaminhou os três para a delegacia interativa aqui da cidade, já autuando os mesmos e lembrando que os acusados, os suspeitos, pelo menos até esse momento, eles já têm uma ficha corrida aqui na delegacia da cidade de Parintins, também por tráfico de drogas. E agora esse novo agravante, que é o porte ilegal de arma, já que nenhuma das armas possuía registro em nome dos acusados, tá certo? Volto com você aí do estúdio. Obrigada, Rony Belchior. Nem tem que ter registro. Criminoso, bandido, vai ter registro de arma de fogo? Ah, pelo amor de Deus. Olha aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, sabe de quem são essas lágrimas? São dele? São da mãe. Isso aqui, quem chora é a mãe. Quem chora é o pai. Quem chora é a família que está lá lutando todos os dias para que ele saia do mundo das drogas, saia da criminalidade e está cometendo crime. Crime de tráfico, crime de porte de armas, crime de destruir as famílias dos outros, porque é isso que significa o tráfico de drogas. Você que está do outro lado ligando para o nosso programa da comunidade, 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está funcionando. Manda seu vídeo, manda sua foto. Vou pedir para tirar a foto dos criminosos aqui, com exceção do menor. Menor não é criminoso. Menor é ato, menor é infrator, né? O menor não comete crime, menor comete ato infracional. Então tira dos criminosos e do menor infrator, né? Traz o vídeo pra mim do Santa Etelvina. Olhem esse vídeo que nós recebemos pelo nosso WhatsApp. Olha o vídeo que nós recebemos pelo nosso WhatsApp. É um vale.
Isso não é nem uma cratera, gente, isso é um vale, já virou um vale. E tá levando as casas das pessoas. Põe no ar para mim, oh, vamos ouvir aí. Socorro aqui da prefeitura ou do estado para vir mandar dar uma olhada aqui, para ver se consegue fazer um hip-hop, uma drenagem, para salvar as casas daqui da comunidade que está aqui em cima, que ele já engoliu 5 residências. E as pessoas que moram aqui são as pessoas muito simples, muito humildes, e a gente não tem como comprar um terreno mais em cima para fazer nossas casas. Mas a intenção da gente é que mandasse alguém da CEMUSP, um engenheiro, para vir dar uma olhada, para ver o que ele poderia fazer para nos socorrer, enquanto as famílias não perdem, o resto da família não perde suas casas, seus filhos, para ver se a gente consegue uma moradia mais decente na nossa residência mesmo. A gente não tem intenção de querer sair, não. A gente queria só que eles ajeitassem para a gente permanecer no local. Se for motivo de sair, a gente sai, mas enquanto dá para salvar, eu peço socorro para a CEMUSP, o prefeito, o secretário de obras, vim dar uma olhada para ver se ele consegue salvar. Qual o endereço, Brandão? É rua Doutor, rua Professor Alcântara, bairro Santa Etelvina, próximo à estação do ônibus 307, 315-030. Bairro Santa Etelvina. Que situação. É uma área de risco, óbvio, nós estamos vendo aqui uma área de risco. E outra, não dá para pedir para o morador sair assim e abandonar, não. Denúncia da comunidade feita, denúncia atendida. A gente mandou, obviamente, uma equipe de reportagem lá e a gente vai falar ao vivo com a Bárbara Mitoso, que nesse momento são 11 horas e 29 minutos dessa sexta-feira e a Bárbara Mitoso está lá ao vivo e vai trazer a denúncia da comunidade, mostrar para a gente, contar para a gente o sofrimento. Oi, Bárbara, bom dia. Bom dia, Márcia. Bom dia para você que está acompanhando o programa agora. Márcia, assim como esse vídeo, também aqui na rua, que também é no Santa Etelvina, mas aqui é a rua Marinho Tavares Filho, que na zona norte da capital, é a mesma situação, viu, Márcia? Eu vou pedir para o Carlinhos mostrar para você o tamanho aqui da vala, como você mesmo disse, né? A rua, ela está asfaltada só até uma parte. Essa outra parte aqui é toda de barro, aí é um barranco mesmo, viu, Márcia? Inclusive, eu estou aqui com uma moradora, a dona Maria, que ela disse que quando ela comprou o terreno, isso já há alguns anos atrás, o terreno dela era enorme, Márcia. Era simplesmente isso aqui, tudinho o terreno dela. Ó. Mas olha só como é que está agora. Isso porque com os anos, com as chuvas fortes, né? Aí foi desabando e está quase desabando aqui na casa dela. Olha, Márcia, olha bem, Carlinhos, mostra bem aqui como já está a situação da casa da dona Maria. Tudo bem, dona Maria? Bom dia. Bom dia. Dona Maria, a senhora está morando aqui há quanto tempo? Mais de 20 anos. Mais de 20 anos. E como, quando a senhora comprou aqui, o terreno era grande? Era lá embaixo do terreno. Era baixo esse barranco aí, era baixo. É, mas depois que foi tapando com a chuva, né? Foi caindo. Olha de que tamanho agora. E agora fica a preocupação, né, dona Maria, com a sua casa? É, com a minha casa, é. Ai, mas eu não quero sair daqui, porque eu acho muito bom aqui, muito tranquilo, aqui não tem perseguição, nada. É, por isso. É. Eu entendo, mas aí fica o apelo para os órgãos públicos, né, para poder vir aqui, para poder olhar por essas pessoas que moram aqui, né, por essa comunidade, justamente porque é, realmente não tem condições, né, tem condições de sair daqui para arrumar um outro lugar. O ideal é realmente ajustar tudo aqui para que vocês continuem aqui. É, né? É verdade que você está falando, pois é. E olha só, Márcia, quem mandou a denúncia pra gente, quem mandou aí o vídeo, né, dessa situação que está essa comunidade, né, está aqui essa rua, a rua Marinho Tavares Filho, que fica no Santa Etelvina, bairro Santa Etelvina, zona norte da capital, foi essa moça aqui. Fala pra gente o seu nome. Bom dia, sou Claudiene. Foi a Claudiene que mandou pra gente aí umas fotos, que mandou pro nosso WhatsApp. E aí eu já, desde já, ressalto aí você que está em casa nos assistindo, mande seu vídeo, mande a sua foto, porque a gente vai onde você estiver para poder mostrar a sua situação, pra gente poder fazer esse apelo para as autoridades lhe ajudarem também. Claudete,
Você, Claudiane, desculpa, você mandou pra gente aí a sua mensagem, mandou o seu vídeo, porque a preocupação é grande com a situação, né? Sim, é muito grande, porque, assim, eu moro aqui, eu tenho 23 anos, então, como a vizinha falou, eu lembro que não era nessa situação, era mais pra lá o barranco, né? Então, a gente tinha uma liberdade, e meu pai, quando era vivo, ele estacionava carro aqui na frente, agora fica complicado até pra ter acesso a sistema de saúde, a casinha de saúde, que fazia acompanhamento, já não vem mais, por conta da situação. Meu irmão, inclusive, já caiu aí brincando, já se machucou. Várias crianças brincam, acabam caindo. Cai bola, as crianças têm que se arriscar para ir para lá, ir lá dentro, buscar, sendo que contém bichos. Então, é uma situação bem crítica, né? Olha só, Márcia, como você está vendo aí o relato dessa moradora, como realmente é perigoso a situação. A situação aqui é perigosa, sim. Como ela falou aí, eu fico imaginando, né, se isso é perigoso, né, o quanto pode acontecer de repente um acidente pior, piso livre, né, então realmente a gente aí pede, faz esse apelo aí, né, para as autoridades. A gente vai descer um pouquinho mais aqui, Márcia, olha, para mostrar para você que tem muitos moradores aqui mesmo, olha só, e é, realmente já está caindo, olha só, a gente vê que a casa já está aqui, descendo, alisando, né, esse barranco. Isso é muito complicado, né? A gente vai, deixa eu só descer aqui, falar com outro morador que está aqui embaixo. Você vê a dificuldade. Para mim está sendo difícil descer aqui, né? A gente está aqui, olha, a gente está um pouco ruim aí o sinal. Então a gente volta daqui a pouquinho com mais informações aqui da comunidade, aqui do bairro Santa Etelvina. Daqui a pouquinho a gente volta, viu? Obrigada, Bárbara, muito obrigada. A Bárbara está devolvendo para a gente vai recuperar o sinal, deixar o sinal bem ok para você poder acompanhar essa denúncia lá do Santa Etelvina. Os moradores denunciam uma cratera, um vale praticamente, que está levando as casas todas em desmoronamento de pedaços de terra. A gente está vendo barro ali, e esse barro, quando chove, pesa muito. A gente sabe que o barro pesa demais e acaba chupando para baixo toda a rua, o asfalto, toda a estrutura que tem. O morador, nesse vídeo que você está vendo aí agora, já disse que já foram umas 4 ou 5 casas levadas por causa desse desmoronamento que está acontecendo. É uma área de risco, a gente está vendo, obviamente, é uma área de risco, e a gente precisa de uma resposta rápida da Secretaria Municipal de Infraestrutura. E se for o caso de retirar essas famílias daí, tem que ser feito o mais rápido possível. Santa Etelvina pede socorro. Devolve para mim aqui, nesse momento são 11 horas e 35 minutos, a gente vai solicitar ajuda do Poder Público e daqui a pouco a Bárbara volta de lá trazendo outras denúncias e contando pra gente outras informações ali do Santa Etelvina. Mas agora a gente chama o Emerson Santos no nosso Minuto Oferta. Isso mesmo, Márcia! Vamos comprar, vamos economizar, aproveitar todas as ofertas e promoções. Eu estou diretamente do Show dos Calçados. Quem tem preço tem o quê, gente? É isso mesmo, o Joilson está aqui. Joilson, é o seguinte, hoje sexta-feira, como é que tá a loja está? Hoje é sexta-feira e a gente está com uma nova promoção no mês de janeiro, tá bom? 40% e 50% de desconto, tá bom? Na sua compra, tá bom? Então, volta às aulas, né, meu amigo? Então, a gente começou de pé direito, 2020, então a gente está mostrando, vai mostrar aí, o Signafito vai mostrar as promoções. Isso, mostrando as ofertas e promoções. Olha os tênis, gente, de 80 por 40 reais aqui, ó. Esses tênis aqui para você, é claro, por volta às aulas, comprar, aproveitar, temos todas a numeração e também as cores. Todas as cores, as numerações, tá bom? Então aproveite, ó, de 80 você vai pagar apenas 40 reais, tá, amigo? E os tênis ali, ó? Os tênis olímpicos também, na oferta, linha, na promoção também, tá bom? Os tênis, deixa eu dar uma passadinha aqui. Ó, temos os tênis na promoção, tá bom? É de R$136, hoje você vai pagar R$81, tá bom? Você só vai pagar R$81. Original, é, tá bom? Tá na oferta, tá na promoção pra você aproveitar. Atenção, senhoras e senhores, você que tá procurando aí, é claro, os calçados pro seu filho, pra sua filha, pro Volta às Aulas, aqui no Show dos Calçados, você vai encontrar essa oferta, promoção e o atendimento de Manaus. É, o melhor atendimento de Manaus é aqui no Show dos Calçados, tá bom? Nossos vendedores estão todos aqui ao posto para atender vocês, tá bom?
É isso mesmo, e atenção, você que começa que nem a Márcia, né? Todo ano ela diz assim, vou começar a malhar. Olha os tênis pra você, minha amiga. Isso mesmo, de 80 por 40 reais pra você começar muito bem esse ano, perdendo todos os quilos que não é seu. Pra você, é claro, aproveitar, a Shea tá precisando, viu? Compra logo o teu tênis pra tu malhar, viu, mana? É, só aqui no Show dos Calçados, quem tem preço, tem tudo. Daqui a pouco eu volto com mais ofertas e promoções pra você com preço inacreditável. Segura aí, Márcia, contigo. Olha, Emerson, tu para de ficar me denunciando, porque eu malho o ano inteiro, minha gente. Tava agora fazendo aqui braço. Malho o ano inteiro, só não malho tanto quanto eu gostaria. O grande problema da pessoa não é bem a malhação, é a comida. A comida que eu não consigo me desprender. Aí eu vejo Márcio Braga andando por aqui. Toda vez que eu olho para Márcio Braga, eu me lembro de uma costelinha de porco que a gente comeu junto. Eu olho para o Márcio, eu não vejo o Márcio, eu lembro, eu vejo uma costela de porco na minha frente. Né, Márcio? Beijinho, Márcio Braga. Olha, deixa eu dizer para você, a gente brinca aqui, tira uma onda, porque o programa da comunidade é assim, tem diversão, tem comunidade e infelizmente tem notícia de polícia. No ano passado a gente terminou o ano de 2019 trazendo, infelizmente, notícias severas, tristes, de estupros de criança, inclusive gente que foi presa disse que não se arrependia de ter estuprado crianças, como o caso que a gente trouxe da deficiente visual, que tinha deficiente visual na casa, com os filhos lá, com gente bêbada e abusando sexualmente dos filhos. Infelizmente a gente abre o ano de 2020 também com notícias de estupro, dessa vez um homem que foi preso por estuprar uma adolescente. O crime aconteceu no município de Rio Preto da Eva. O homem das cachoeiras, o Jackson Salvaterra, aqui Marquinhos, aqui, põe o Jackson Salvaterra pra mim. A polícia prendeu Rafael dos Santos Oliveira, de 22 anos, suspeito de ter estuprado uma adolescente de 12 anos no ramal do Manápolis, zona rural de Rio Preto da Eva. Segundo informações da mãe, ela voltava do Réveillon quando pegou Rafael em cima da garota já despida. Após ser flagrado pela mãe da vítima, ele fugiu do local em direção à mata e se escondeu. Ela procurou a delegacia para registrar o ocorrido e a adolescente foi encaminhada ao IML para fazer corpo de delito, onde constatou que houve conjunção carnal. Foi então que a polícia começou a fazer buscas por Rafael na comunidade e ele foi encontrado na manhã desta quinta-feira numa casa onde morava com o irmão. Ele foi detido no 36º DIP e vai responder pelo crime de estupro de vulnerável. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Jackson Salvaterra, que traz essa notícia triste pra gente. Já foi preso e vai responder por estupro de vulnerável. Como é que pode? Por que não para um pouco pra pensar? Ele diz, não quero não, vou pegar uma mulher que já tem 18 anos, já tem 17, já tem mais de 15 anos, 17 anos, porque, olha, vou falar uma coisa pra você, viu? Pegar menor de idade, pegar adolescente, é loucura, sabe que é crime. Não cai nessa onda. Diga não, vai-te embora, procura outra pessoa, faça-me um favor. Vamos lá, vamos embora trazer mais notícias. Volta pra capital, volta aqui pra capital. A gente vai lá pro Novo Reino e vai trazer Novo Reino 2 e vai trazer a denúncia da comunidade que chegou pelo nosso WhatsApp. Olha o vídeo que chegou pelo nosso WhatsApp. Você que manda seu vídeo pra cá, faz o programa da comunidade junto comigo. Olha só isso. O barranco. Se a chuva vir forte, leva todinho, ó, a casa da vizinha. Pra cá também, ó, levou o muro. Já levou a pedra do Hip Hop, ó. Lá do outro lado ainda tem, ó. Mas desse lado não tem. Olha como é que tá. Já levou a metade da casa dela aí. Tá ajeitando o cano dela. Se a chuva vir forte, leva. Denúncia do Novo Reino 2, essa é a denúncia que a gente recebeu pelo nosso WhatsApp, 993-27-6649. Você que tem do outro lado, manda também a sua denúncia, porque quando a gente recebe a denúncia, a gente já manda a equipe para lá. E o Márcio Paes Barreto está lá no Novo Reino 2 para poder acompanhar de perto a denúncia da comunidade, porque é assim que funciona. Você manda, a gente obedece. Você é a voz da comunidade. A gente só intermedia junto ao poder público e cobra igual carne de pescoço. Márcio Paes Barreto traz a denúncia da comunidade. Um bom dia para você. Você, Márcio. Bom dia, Márcia Lasmar, bom dia a todos. Eu estou aqui entrando na casa do seu Luiz, aliás, seu Thiago Lima, né? Na verdade, o que sobrou da residência dele. Abre aí, Marcelo, para ver como é que ficou aqui a estrutura por conta desse problema, Márcia, que o seu Thiago enviou para gente do Igarapé. Na verdade, não é nem o Igarapé, é o Hip Hop, que
que já tem mais de 25 anos e que nunca foi dado uma manutenção aqui. Olha só, mostra aí, Marcelo, pode abrir a imagem e mostrar aqui o cenário de destruição por conta da forte chuva que foi levando com o passar dos anos. O hip-hop foi cedendo e hoje não tem mais hip-hop desse lado de cá. Resultado, com as fortes chuvas, a água vai levando tudo que vem pela frente e encontrou justamente a casa do seu Tiago, a casa da dona Marcilene, que mora aqui ao lado da casa do Tiago. Tiago, imagino aqui que esse local onde a gente está era a sala da sua casa, mas levou sala, levou quarto, levou tudo, né? E não adiantou nem fazer aqui uma espécie de muro de contenção, porque a água é muito forte aqui quando chove. É muito forte quando chove, leva a casa da vizinha, levou a minha. E pode ver que até a gente está fazendo uma contenção aqui para ver se aguenta a água, para não levar mais o terreno. E está na base de risco para a criança, para minhas filhas, para a filha dela, como aconteceu agora semana retrasada, que levou a casa dela. E a gente está pedindo aí uma ajuda da prefeitura para vir dar uma olhada e ajeitar para a gente aí, para não acontecer mais risco mais para nossas filhas. O que tem que fazer aqui é um muro do hip-hop do lado de cá, né? Tem que refazer esse trecho aqui do hip-hop que já cedeu. Isso. E estou pedindo uma ajuda do prefeito aí para vir ajeitar para a gente, para não correr mais risco. Porque nós temos filha pequena, a minha vizinha também estava sozinha na casa dela no dia da chuva, a gente que ajudou ela a sair de dentro. Você teve que se mudar desse local. Olha só como aqui, Marcelo, mostra aqui, porque essa área aqui a gente não pode nem se mexer muito, Márcia, porque realmente virou uma área de risco aqui. Está muito fofo aqui o piso e é uma área de risco. A casa foi destruída como um todo. O que você fez aqui? Você passou para o lado da frente, estou vendo que tem algumas coisas ali que você comprou, saco de areia, seixo, que aqui não tem mais condição de ficar, né? Tem não, é porque quando começou a desabar, a rachar, a gente já se mudou para o quartinho lá na frente, para não ter risco para nossas filhas. Aí a gente está comprando materiais para ver se faz um baldame para a chuva não acabar mais com o terreno. Olha, já vou falar com a dona Marcilene, que foi a prejudicada na última chuva, Márcia, que destruiu a casa dela. Mas aqui, ó, esse vizinho também aqui, ó, deixa eu chegar aqui mais perto aqui, essa casa do vizinho também já está sob risco, porque esse terreno, ele está descendo aqui, ó. Ele está descendo para o Igarapé, por conta da chuva. E olha que a gente está num período chuvoso e a tendência é essa situação aqui piorar. Eu vou conversar com a dona Marcilene, inclusive aqui, ó, está rachado o piso onde ela está. Olha só como está aqui, ó. Isso aqui está rachado, ó, o piso subiu aqui. E toda essa área aqui, Márcia, é uma área de risco. A sua situação aconteceu quando? Não tem um mês, né? Não tem um mês que aconteceu. Eu estava sozinha em casa, eu e minhas filhas. No dia que desabou, aí eu tive que sair para a rua, né, para chamar os vizinhos para me ajudar. Mas eu perdi as coisas também, perdi máquina de lavar, armário. E toda vez assim que chove, a gente fica em casa tudo com medo, traumatizado já pelo que aconteceu. Olha, eu estou percebendo, Márcia, que a dona Marcelina está até emocionada pelo sufoco que ela deve ter passado. Mostra aí, Marcelo, como é que está a situação do que era, Márcia, do que era a cozinha e o banheiro da casa dela. Eu imagino que o trauma é muito grande. Você estava em casa à noite, quando ouve, começa a estalar tudo e sua casa ser demolida pela força da água. Foi isso mesmo que aconteceu. Foi desesperador naquele dia. E eu também queria fazer um apelo para o prefeito, queria pedir socorro para ele vir ver esse garapé aqui, né? Porque a gente não tem para onde ir, né? Se a gente tivesse, a gente não morava aqui, na beira desse hip-hop aqui. Imagino que hoje à noite, para dormir, se chover, como é que fica a situação? Qual é o sentimento que a senhora tem assim com as suas filhas, com seu esposo aqui em casa? É de tristeza, né? A gente fica muito triste, com medo. Aí toda vez que assim vai chover, eu pego minhas filhas, levo tudo para fora, assim, porque as coisas materiais a gente consegue depois, mas a vida, né, é muito preciosa. Só é uma. Só é uma, é. Então a senhora choveu, nem dorme mais, se for o caso. A gente fica tudo com medo, não dorme não. Olha, a dona Marcelina falou bem, Márcia, porque os bens materiais a gente pode recuperar, mas a vida só é uma. Então, essa situação que aconteceu aqui, ela já era prevista.
Como o Thiago falou, o distrito de obras aqui já sabe dessa situação. Já foi registrado isso aqui, né, Thiago? Já, eu já fui lá. Eles falaram que vinham depois de 2 horas e saí para trabalhar. Meu vizinho disse que eles apareceram, falaram que voltavam, mas já está com 20 dias que nada acontece aqui na nossa área. Essas 2 horas se transformaram em mais 20 dias. Isso, 20 dias. E a gente está pedindo aí uma ajuda para ver se eles vêm aqui para fazer para a gente aqui. Olha, Márcio, essa situação aqui realmente é muito urgente, é emergencial. Precisa fazer essa parede aqui do hip-hop. E a gente apela aí ao poder público, às autoridades, o distrito de obras que fica aqui na colônia, né, que atende essa área aqui, para que venha no local para resolver esse problema aqui dos moradores da Rua Suíça, do bairro Novo Reino 2. Seu Thiago está à disposição, se for o caso, vai lá, passa as informações para os engenheiros do distrito de obras, mas que precisa ser feito algo nesse trecho aqui, precisa, porque não adianta só esse muro de contenção, não, porque a água ela vai por baixo e vai minando e vai destruindo tudo que vem pela frente. Então a gente deixa espaço, Márcia, como o nosso programa tem uma grande audiência, a gente consegue muitas vezes ajudar a comunidade nesse sentido, sendo porta-voz, né, junto às autoridades. Então a gente pede, apela para que o Distrito de Obras venha até o local para dar esse socorro aos moradores aqui da Rua Suíça, do bairro Novo Reino 2, porque a situação aqui é precária. Hoje, ontem foi a casa do seu Thiago, hoje foi a casa da dona Marcilene, mas amanhã, olha a quantidade de casas que temos por aqui que podem passar pelo mesmo problema. Então a gente deixa o espaço aberto, o apelo feito junto ao Distrito de Obras aqui da colônia para que venha aqui resolver esse problema. Márcia Halasmar. Márcio Paz Barreto, é uma tristeza, é uma tragédia isso que a gente está vivendo e pode acontecer a qualquer momento, uma tragédia anunciada. É aquilo que a gente sempre diz aqui no nosso programa. A gente vê a comunidade reclamando, a comunidade pedindo por providências do poder público e eles já esperam há 20 dias. É o segundo caso que a gente traz de risco de desmoronamento e de levar a casa com gente dentro. A gente está agora com a Bárbara Mitoso lá no Santa Etelvina e vem com o Márcio Paz Barreto no Novo Reino. A mesma solicitação, a mesma reclamação, o mesmo pedido de socorro. E a gente espera que o poder público atenda, que a Secretaria Municipal de Infraestrutura atenda e atenda o mais rápido possível. Essa é a reclamação, o Márcio Paz Barreto continua lá. Daqui a pouco a gente vai voltar também com a Bárbara Mitoso lá do Santa Etelvina. E eu preciso pedir que você mande seu vídeo também e mande sua reclamação. Nosso WhatsApp é o 99327-6649. Anota aí, deixa gravado no seu celular logo, deixa logo gravado aí, 993-27-6649, coloca lá agora, eu quero denunciar o agora, deixa lá no WhatsApp, mande seu vídeo, mande sua reclamação e os nossos telefones também estão abertos para você, 3307-3950, 3307-3952, 3307-3951, deixa junto lá com o teu contato do agora, tá lá escrito agora, coloca o WhatsApp e coloca os telefones para você ligar e participar e fazer a denúncia da comunidade aqui no programa. É você que manda aqui. O agora é a voz da comunidade. A gente para o que está fazendo para atender você e para falar com você. Emerson Santos, primeiro é isso, Flávia? Vamos falar com o Emerson Santos no Minuto Oferta, enquanto você que está aí do outro lado espera pela notícia que eu vou trazer depois do Emerson. Olha só a notícia que eu vou trazer depois do Emerson. Um homem foi linchado porque ele foi flagrado mantendo relações sexuais com um cachorro, com uma cadela. É destaque que a gente vai trazer daqui a pouquinho, mas enquanto isso, o Emerson Santos, Minuto Oferta. Chegou a hora de economia, chegou a hora de você comprar, chegou a hora de você economizar. Compre, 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 compre. Eu estou diretamente do Show dos Calçados, aqui da rua Bate Palma, a famosa Bate Palma, é claro, na Marechal Deodoro. João está aqui também para te falar de ofertas, senhoras e senhores, e oportunidade para você economizar. Dá uma olhadinha nesse calçado aqui, moleca, que você vai encontrar com preço inacreditável. O preço baixo de R$85, você vai pagar R$51, tá bom? Temos várias cores também, tamanho. E várias cores e vários tamanhos, tá? Isso mesmo, agora é o seguinte, volta às aulas, tem que ter os sapatos pretos. Nós temos aqui também? Temos, temos. Ah, e outra coisa, senhoras e senhores, você, minha amiga, que está assistindo o programa agora, está aí assistindo agora o Minuto Oferta diretamente do Show dos Calçados, aqui da Marechal Deodoro, ao vivo. Aí você diz assim, poxa, mas não tem aquele calçado, aquela sapatilha para mim, tem?
Olha esta sapatilha que você vai encontrar. Isso, chegou as novidades da sapatilha Via Ouro, ó. 40, você hoje vai pagar só 20 reais, tá bom? Só 20 reais? Só 20 reais. Toda a numeração? Toda a numeração, tá bom? E diversas cores, bege, preta, azul, entendeu? Diversos tamanhos, tá bom? Pra você aproveitar, tá bom? Só 20 reais, senhoras e senhores, pra você comprar hoje mesmo aqui no Show dos Calçados, no Centrão. Estamos ao vivo, tem mais modelos aqui, ó. Aí você compra pra você. Ei, tu compra pra tia, tu compra pra tua filha também. É, vai ficar bonito, igual, viu? Corre pra cá, aqui no Centrão com o Joilson, pra você aproveitar e economizar. Agora é o seguinte, você que tá no Volta às Aulas, aí na lista aí, ó, na farda do seu filho, da sua filha, aí nessa lista que tu tem aí, ó, grande, tá pedindo calçado preto. Olha só, temos. Temos os sapatênis aqui, ó, da molequinha, as novidades que tem no Show dos Calçados, tá bom? Tá no desconto também? Tá no desconto de 40%, meu amigo, minha amiga. Então corra pra cá que ainda dá tempo de você aproveitar aquele calçado barato, tá bom? Isso mesmo, só aqui no Show dos Calçados, aqui no Centrão de Manaus. Faz o seguinte, hoje é sexta-feira, convida o povo, sai de casa, sai da rede, vem pra cá, vem comprar. Vem, dá uma passadinha aqui conosco, olha, a gente só fecha às 7 horas da noite hoje, tá bom? Então você é nosso convidado especial, você que é aquele cliente amigo, tanto no atacado como no varejo. Opa, também? Também, a hora é agora, então aproveita, é mês de janeiro, é oferta, entendeu? Isso mesmo, isso, um grande abraço pra você, ótima sexta-feira, começou o ano maravilhosamente bem, já tem cliente comprando, aproveitando e economizando, lembrando que parcelamos suas compras em até 6 vezes, sem juros e o melhor atendimento de Manaus. Agora vem cá que a cara da Flávia. Olha só, Flávia, as botas, a tua cara, ela usou no Natal uma. Olha aí, ó, tem a dourada, tem a preta, sabe quanto? 20 reais. Era de 40 por 20 reais. Você vai encontrar essa oferta e promoção, sabe onde? Aqui no Show dos Calçados. Quem tem preço tem tudo. Existem lojas, Wilson, espalhados na cidade. Isso, existem lojas. Em todas as lojas você encontra essa promoção, tá bom? Temos aqui na Rua da Instalação, aqui em cima, temos aqui na Eduardo Ribeiro. E temos aqui na Marechal, tá bom? Isso mesmo, aqui no Centrão de Manaus, porque Show dos Calçados. Quem tem preço? Tem tudo! Bora comprar, bora comprar, bora compre, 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 compre e economize só aqui no Show dos Calçados. É contigo, vai ficar sintonizado aí. Compre, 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 compre. Volto contigo, Márcia. Continua, Márcia. Compre, compre, compre. Compre, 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 compre. Tá ótimo, Emerson Santos. Daqui a pouco a gente volta com mais Emerson Santos no Minuto Oferta. Agora em Manaus são 11 horas e 54 minutos. Presta atenção na notícia que eu vou trazer pra você. Um homem de 38 anos quase morreu de apanhar. Apanhou de populares nessa quinta-feira porque ele foi flagrado mantendo relações com uma cadela em um sítio. Foi no Lírio do Vale, na zona leste de Manaus. O dono da cadela ficou indignado também e bateu nele. A sorte dele foi que ele foi resgatado pela polícia. Quem conta essa história pra gente é o Valdir Adriano, aqui na tela do Agora. Pois é, esse fato inusitado foi na manhã desta quinta-feira, lá no Conjunto Augusto Montenegro, que fica dentro do bairro Lírio do Vale, na zona oeste de Manaus. Lucivaldo Almeida, de 38 anos, foi preso em flagrante no momento em que mantinha relações sexuais com uma cadela. Mas quem vai passar detalhes sobre a prisão dele é o tenente Antônio Medeiros, que foi quem prendeu ele logo depois dele ser espancado pela população e pelo próprio pastor de uma igreja evangélica, que é o proprietário da cadela, né? Exatamente, a viatura da 19ª CICOM em patrulhamento no Conjunto Augusto Montenegro no dia de hoje, né, na manhã de hoje, foi se deparou com uma ocorrência meio que inusitada, né? O pessoal assinaram, chamaram a viatura informando que num sítio que fica ali dentro das matas, um cidadão tinha abusado de uma cadela. A guarnição desembarcou e chegou no local, constatou a veracidade dos fatos. Realmente o camarada estava lá amarrado, pé e mão, e foi linchado pela população que não gostou do ato que ele cometeu lá. Foi dado o apoio ao hospital, posteriormente a delegacia de polícia, onde foi feito os procedimentos. Quais foram os crimes que ele vai ser autuado aqui, que ele foi autuado aqui no 19º Distrito Integrado de Polícia? Pela lei de crime ambiental, artigo 32, né, maltrato de animais. Nesse artigo ele foi comparado pelo delegado, onde foi aberto o inquérito policial e dá prosseguimento aí na situação, né? A gente lamenta que o camarada desse solto aí na rua, né? Pegou uma cadela, se pegasse uma criança, né? Nesse sítio que várias pessoas saem para trabalhar e as crianças ficam em casa, um camarada desse tem que estar no meio da sociedade. Agora o que chama atenção é porque foi um fato inusitado, né, tenente? Vocês normalmente não pegam esse tipo de ocorrência, não, né? Eu confesso para você que eu estou 27 anos na rua, 27 anos de viatura na rua, nunca tinha passado por isso. Não tinha tido uma coisa dessa situação. Mas é que o tempo passa, as coisas mudam, as coisas acontecem junto também, as coisas ruins vêm junto.
E a gente está aí na rua, a gente dá o nosso telefone da 19ª Sicom, situado aqui na que cobre Lírio do Vale, Nova Esperança, Augusto Montenegro, Cofasa. Ligue para a gente, Ponta Negra, é 8842-1763, 24 horas. As viaturas estão atuando na rua diuturnamente aí, para dar segurança à sociedade. Ok, obrigado, Tenente Antônio Medeiros, pelas informações e também pela contribuição aí nessa reportagem. Agora o Lucivaldo Almeida, de 38 anos, permanece aí na delegacia, deve ser submetido à audiência de custódia já nesta sexta-feira para saber o futuro dele junto à justiça. Volto com você ao estúdio. Pelo amor de Deus, o que dizer de uma situação como essa? Olha, quando a gente recebeu essa notícia na redação, eu fiquei, é o fundo do poço. O indivíduo está no fundo do poço para poder ter um ato sexual, uma relação com uma cadela. Vamos lá, Wanderlei Modesto tem uma informação para trazer para a gente, um homicídio que acabou de acontecer, o corpo está sendo retirado do local nesse momento pelo Instituto Médico Legal. Wanderlei Modesto traz os detalhes, Wanderlei. Rua 31 de maio, bairro Tancredo Neves, zona leste de Manaus. Neste exato momento, o Instituto Médico Legal retira o corpo de Alexandre da Silva Reis, de 31 anos de idade, que foi encontrado morto aqui no quintal da casa de número 40. Você acompanha nesse momento o trabalho do Instituto Médico Legal, os policiais da perícia técnica também, pessoal da 25ª Sicom, da 14ª Sicom, toda a imprensa está aqui. E aí está, esse rapaz, ele era procurado pela polícia, segundo informações, por homicídio. E também ele teria desafeto com alguns integrantes de facções criminosas. Ele foi morto com 5 tiros e com uma facada cravada na nuca. A informação que nós temos é que ele tentou invadir o quintal dessa casa. Como tinha um barranco lá atrás, como tem um barranco, ele não conseguiu pular o barranco. E aí ele foi morto e entrou no banheiro, onde foi morto dentro do banheiro com 5 tiros e uma facada na nuca. A informação que nós temos é que esse rapaz era o gordinho. Aí está, portanto, o término, o fim da vida de um rapaz que optou pelo crime, optou pela maldade. A perícia técnica, a polícia, está investigando o caso e é o que nós temos para o momento. As imagens são de Shell, reportagem de Wanderlei Modesto, homem do sapato azul, ao vivo, aqui da rua 31 de maio. Você acompanha o pessoal da perícia técnica. Ele, o Alexandro, foi morto, volto a repetir, por volta de 9 horas da manhã. Mais um CPF cancelado. Esse aqui não paga mais dívida, não paga mais conta. Mas a conta que ele pagou foi com a vida, por ter se envolvido com facções criminosas. Aqui está o pessoal da perícia técnica. E foi aqui nos fundos do quintal dessa casa. Perícia, muito trabalho, hein? Sim, sim. Muito trabalho. A gente vai entrar aqui, olha o sangue, escorrendo aqui. Sargento, ô, tenente, tudo bem com o senhor? Vamos mostrar aqui o local aonde foi encontrado morto o Alexandre. Olha aqui, ó, sangue, e aqui está o local. Está aqui o local. O local, aqui está o tio dele, lamentando a morte desse rapaz. Quantos anos tinha o Alexandre? Olha aqui, ó, mostra aqui. Aqui, foi aqui. Nesse local aqui, foi que o Alexandre foi encontrado morto. Ele tentou subir esse barranco aqui, ó. Como não deu, ele correu e se escondeu aqui. Dá pra entrar, Chão? Dá pra entrar no banheiro? Vou mostrar aqui. Passar, tá um pouco escuro aqui, mas olha só, foi aqui, ó. Tá aqui. Foi nesse local onde ele foi encontrado morto. Se você não quer que o seu nome apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são de chefe reportagem de Wanderlei Modesto ao vivo, aqui da rua 31 de maio. No Tancredo Neves, para o programa Agora. Voltamos ao estúdio, é você. Obrigada, Wanderlei Modesto. Olha, 5 tiros, mais uma facada na nuca. É isso que a gente traz. E o Alexandre partiu. A gente não sabe ainda qual foi a motivação do crime, mas 5 tiros normalmente tem característica de execução. A facada me deixa um pouco com dúvida, porque o executor, quem executa alguém, não vai com faca para matar ninguém, vai com a arma. Porque, infelizmente, o tráfico de drogas é armado, quem está na criminalidade, está na criminalidade, está bem armado, infelizmente, porque a gente vê essas atuações de gente roubando arma de vigilante, roubando colete de vigilante, assalto.
falta policial que está na reserva, mas precisa trabalhar para complementar a renda. Tudo isso a gente acompanha sempre nos noticiários, aqui no nosso programa da comunidade. Sempre trago isso para você que está aí acompanhando a gente. E, infelizmente, todo esse armamento que é roubado é para o tráfico de drogas, para armar o tráfico de drogas. E a gente acompanha mais uma morte, infelizmente, gente envolvida, não se sabe ainda, não se tem certeza, mas tem características, infelizmente, de execução. Não se sabe se realmente qual foi o crime que se o Alexandro cometeu algum tipo de crime voltado para tráfico de drogas ou se é outro crime, não se sabe, mas ele pode ter sido uma vítima de execução. Você está acompanhando imagens ao vivo? Pode encher a tela. Enche a tela, Marquinhos. Enche a tela, que as imagens ao vivo do Vanderlei, que o Vanderlei está trazendo, são muito mais importantes do que a minha cara aqui falando com quem está em casa. A gente está acompanhando nesse momento o carro da perícia técnica indo embora junto com o carro do Instituto Médico Legal, que infelizmente acabaram de levar mais um corpo para o IML. Corpo do Alexandro foi morto agora há pouco, às 9 horas da manhã. Nesse momento em Manaus, são 12 horas e 3 minutos, você acompanha o local onde o corpo dele foi encontrado. Ele que tentou fugir dos algozes subindo um barranco, mas infelizmente ele não conseguiu. Os indivíduos estavam armados e acabaram acertando 5 tiros no Alexandro e ainda uma facada no pescoço. Você acompanha exatamente a trajetória do Alexandre, você vê ainda pegadas ali, ó. Provavelmente ele saiu correndo para tentar fugir dos algozes dele e caiu no banheiro da residência, no banheiro da casa onde ele morava, e ali foi onde o corpo dele acabou sendo largado ali pela morte, né? Aí você acompanha ainda o corpo no local do crime, ele caiu ali de joelhos, olha, você vê que ele não caiu estendido, ele atropeçou, caiu ali, e a faca do lado, você vê as imagens, a faca do lado. Obrigada à equipe de reportagem ali do Vanderlei Modesto, o Shelly, que está aí trazendo as informações pra gente. Olha só que situação, rapaz jovem, vem cá comigo aqui no estúdio, rapaz jovem, mais uma morte noticiada e mais um número, virou um número, né, na estatística cruel que é o tráfico de drogas. Vamos mudar de assunto? Vamos trazer a denúncia da comunidade. Você não se esqueça de mandar sua foto, mandar seu vídeo pelo 993276649, a gente está aqui recebendo sua denúncia e também a sua ligação, 3307-3951, 3307-3952. Bárbara Mitoso está pronta? Vamos com ela lá para o Santa Etelvina. Bárbara, voltamos com você aí do Santa Etelvina. Márcia, justamente, a gente volta aqui em Santa Evina. Você viu que eu estava descendo ali a rua Marinho Tavares, né, para falar com o seu Wilton. Ele me trouxe, na verdade, aqui para uma outra rua, passando aqui perto da casa dele, inclusive, né, seu Wilton? Essa outra rua aqui, que é justamente Alfredo Campos, que é onde a gente está indo agora, que o seu Wilton me trouxe, também está com problemas, Márcia. Olha só o tanto de mato que tem aqui nessa rua. Preste atenção como é o esgoto, né? A céu aberto aqui na rua Alfredo Campos, também no Santa Etelvina. Seu Wilton, problema aqui é de saneamento básico, é de limpeza pública. É muito problema, né? Muito problema aqui, ó. Você tá vendo aqui, né? Quando chove aqui é muita água, lixo. É, tem que ser saneamento básico mesmo, né? As coisas também, né? E aí fica o apelo da comunidade, né, para poder os órgãos públicos olharem aqui para os moradores do bairro Santa Etelvina, da rua Marinho Tavares e também aqui Alfredo Campos, né? Isso. O pessoal aí quer voto, né? Aí eu some, eu ganho, não quer mais nada. Não aparece mais nunca. Olha aí, você vê o apelo da comunidade. A gente vai continuar mostrando aqui, porque a rua ela não acaba aqui não, viu, Márcia? Ela vai até lá embaixo. Agora o detalhe, né? É asfaltado somente até essa parte aqui onde a gente está mostrando. Olha só como é mais para ali, ó. O Carlinho está mostrando agora as imagens para de como é a extensão dessa rua. Extremamente perigoso, você vê aí, ó. As pessoas descem aqui. Olha, são 12 horas e 7 minutos, tô aqui, calma, muita calma nessa hora, eu tô aqui. Tava conversando, sabe com quem? Tava conversando com o nosso talento da comunidade. Roda a vinheta aí, Marquinhos, se vira, se coça, se agita. Talento da comunidade. Olha, mandaram eu te fazer uma pergunta, Carlinhos. Vem pra cá, Carlinhos, vem pra cá. Mandaram eu te fazer uma pergunta. Corta aqui, aqui pra cá.
Como é que tu chegou até aqui? Qual é o teu bairro? Moro no bairro de Nossa Senhora de Fátima, né? Durante a semana eu vejo os meus amigos músicos também se apresentando aqui e me deram a oportunidade de chegar aqui com você e estamos aqui. Ainda bem que Carlinhos é uma pessoa educada, fina, né? Porque se fossem os brutos que tem aqui na TV, dizer, eu vim de carro, ora, como é que eu cheguei aqui? Cheguei de carro, não é isso? Como é o nome da gatinha que tá ali? Desde é a minha hoje, filha Carla Nívia, eu trouxe ela, Carla Nívia. Nívia, né? Já bati foto isso. Com a Carla Nívia, Carla ela Nívia é Timotiette dele, ela né? Ela disse que era o sonho bater uma foto com você e é o mesmo? Sonho tá realizado, né, sonho, Nívia? Que sonho? Quem dera se teus sonhos fossem fáceis assim de realizar, Carla Nívia? Boa. Quando tu crescer, tu vai ter sonho que o teu pai vai botar a mão na cabeça e dizer, minha filha, pelo amor de Deus, vamos sonhar outra coisa, né? Mas calma, sonho assim a gente vai realizando. Apresenta o teu músico ali, o teu tecladista. Estamos aqui, nosso tecladista já é quase da casa, ele, né? É o Charlinho das teclas. Me conta, Charlinho, como é essa vida de tocar pra todo mundo e não tocar pra ninguém mesmo? Mentira, toca pra todo mundo. Como é essa vida, Carlinhos? Vai lá com o microfone com ele. Me ligo direto, eu acompanho um monte de cantor em Manaus aí. Né, Carlinhos? Tu é a a verdadeira celebridade é Carlinhos. É o, como é o nome? Charles. Charles, a verdadeira celebridade, né, Charles? Vamos tocar então? Bora, Carlinhos. Vamos embora, Charlinhos, daquele jeito. Canta, Carlinhos da Rocha. Show! Sucesso pra você, Carlinhos da Rocha. Já é a quinta vez que você liga assim do nada e dorme em cama separada. A quinta vez que você terminou, mas é a primeira vez que eu conheço outra pessoa. Eu tô beijando outra boca depois que conheci você. Então diz por que tá me ligando com essa voz de raiva? E entre nós não existe mais nada. Foi esse fim que você escolheu. Para de dizer que traí, que meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai, solteiro não trai. Para de dizer que traí, que meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai, solteiro não trai. Show! Sucesso pra você, Carlinhos da Rocha. Então diz por que tá me ligando com essa voz de raiva? E entre nós não existe mais nada. Foi esse fim que você escolheu. Para de dizer que te traí, que meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai, solteiro não trai. Para de dizer que te traí, coração não te pertence mais. Solteiro não trai, solteiro não trai. Eita, Charles das teclas daquele jeito com o Carlinhos da Rocha. Mais um sucesso pra você. Estaremos lá no Brix Bar, que fica localizado ali no Lírio do Vale, do lado da Via Verde. E no domingão estaremos lá no Flutuante do Serginho, fazendo aquele alguma melhor do som para você. Ele falou ali. É Flutuante do Sérgio, tá, a partir das 3 horas da tarde, fica localizado ali no Mauazinho, na prainha. Lá vai estar Carlinhos da Rocha, a minha parceira Alessandra, fazendo o melhor do som. E telefone para contato, para quem quer te contratar? Para quem quiser contratar o Carlinhos da Rocha, Carlinhos das Teclas daquele jeito, telefone para contato é 99233-5563. Aí o problema é contratar o Carlinhos, e se você exigir o Charles, vai ter que ver a agenda separada do Charles. Né, Charles? Diz aí o número de novo, Carlinhos.
Telefone para contato era 9233-5563. 9233-5563, é isso? Isso. 9233-5563. Vamos cantar mais um pouquinho e vamos a gente vai pro intervalo. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não! Legal! Bora, Charlie! E tá mandando esse olhinho porque não vê que eu tenho compromisso. Meu status tá valendo o quê? Sei que é por meu namoro em risco. Já teve sua oportunidade, não aproveitou. Vacilou, não vingou. E agora com o Carlinho da Rocha, vem dançar que eu vou. Se quer ver eu trair meu bem, de nananina neném. Você tem sim, se quer ver eu daí, meu bem. Irantani, neném. Igual ela é só uma, igual você tem sim, se quer ver eu daí, meu bem. Irantani, neném. Igual ela é só uma, igual você tem sim, se quer ver eu daí, meu bem. Irantani, neném. Igual ela é só uma, igual você tem sim. E tá mandando esse olhinho porque não vê que eu tenho compromisso. Meu status tá valendo o quê? Sei que é por meu namoro em risco. Já teve sua oportunidade, não aproveitou. Vacilou, não vingou. E agora, Charlie?